Todos, agradeço primeiro que tudo ao Sr. Almirante, presidente da Academia de Marinha, as palavras que me dirigiu. Não sei se sou merecedor delas, mas olha, vamos assumir que sou, que são justas, mas quero, sobretudo, agradecer aos meus amigos que estão aqui a assistir a esta apresentação. Eu, todos são meus amigos, conheço todos, mas eu gostaria de destacar alguns. Em primeiro lugar, talvez os meus camaradas de curso, está aqui uma dezena deles, é um motivo de grande satisfação. Muito obrigado, até porque alguns não são habituais eh, aqui na, na Academia. E depois também queria eh, dar uma palavra especial a alguns açorianos que estão aqui. Desde o Dr. Vasconcelos Porto, que lá, que lá está em cima, uh, o professor uh, uh, Artur Teodoro de Matos, o Amaral Pereira, o engenheiro Vitor Brandão, não sei se me está a passar algum, mas uma mensagem especial para os Açorianos. Eu não sou açoriano, mas uh, gosto muito dos Açores. Finalmente, uma palavra também à minha mulher que veio assistir, e os meus cunhados, e eu, o meu sobrinho está ali. Pronto. Uh, ainda oficial superior da Força Aérea. Ainda oficial superior da Força Aérea. Uh, as apresentações dos livros costumam ter um. Uma pessoa, uma personalidade que discursa, e nos últimos, nas últimas semanas eu assisti aqui a apresentação do professor Severiano Teixeira, do professor Henrique Leitão, do professor José Luís Cruz Vilaça, do senhor Almirante Liria Pinto, e não tinha ninguém a quem arranjar um apresentador com este gabarito. Então, em conversa com o senhor Almirante, ficou: Fazes tu. E eu, isto é como se antigamente siga a marinha e é que estou a fazer. Não sei se vou ser capaz, mas vou fazer os possíveis por isso. Por outro lado, em vez de fazer aqui um papel, escrevia-se um texto, lia-se o texto, era muito maçador para todos. Eu resolvi fazer um PowerPoint que ajuda quem assiste e ajuda quem fala. Espero que não levem isto como uma tentativa de professoral. Não, é uma, é uma, é uma mútua ajuda para todos nós. Uh, evidentemente que durante a apresentação, tal como no livro, vão surgir imprecisões, erros e até porque tem que se meter tudo aqui em, em, em pouco espaço. Eu uh, uh, tenho, numa das escolas que frequentei, tenho um um grande cartaz e uma frase de Bentes dos Caraça, que diz assim Se não receio o erro, é porque estou sempre pronto a emendá-lo. Aliás, em Vila Viçosa, num determinado café, também tem essa frase. Portanto, eu vou falar descontraídamente, tanto quanto possível, uh, não receando o erro, porque estou sempre pronto a emendá tal como está no livro. Uh, esta ideia deste livro nasceu há muitos anos, quando, com os meus camaradas de curso, chegámos a... À Ilha uh, das Flores, vínhamos dos Estados Unidos, na Sagres, e foi o meu primeiro contacto com os Açores. Uh, depois, uh, ao longo dos anos, por razões familiares, uh, mas também pelas viagens de instrução da Marinha, que, que fiz várias viagens de instrução naquela zona, e também por uma comissão que fizemos nos Açores, aliás, com o engenheiro Borges Brandão, que está ali. Até que, no Instituto Hidrográfico, foi cometida a tarefa de redigir o roteiro. Dos Açores. Eu ia daqui de Lisboa, apanhava uma corveta, era previamente combinado, íamos à ilha X, ia-se de bote, dava-se a volta à ilha, parava-se ali, falava-se com A, com B, com C e recolhia-se a informação, fotografava-se. Evidentemente que essa informação uh, mantive até hoje, mas está muito desatualizada devido ao progresso que houve, entretanto, nos Açores. O propósito. Desta, desta, desta escrita, que resultou muito do confinamento do Covid e de estar em casa, foi sobretudo satisfação pessoal. Esse foi o, o principal motivo que me levou uh, a meter nesta tarefa. Mas também uh, a vontade de juntar num só documento muita informação dispersa por. Uh, por livros, textos académicos, uh, internet, etc. Uh, muitas vezes sem saber quem era o, o autor, uh, a credibilidade ou a veracidade do que estava escrito. Portanto, tentei uh, fazer essa história toda e, e, portanto, juntar tudo, havendo, inclusivamente, uh, assuntos que uh, estavam bem explicados, outros menos esclarecidos, mas tentei fazer uma sumo disso. Para isso, Uh, Baseei-me em muita bibliografia, uh, sobretudo as fontes essenciais e, em particular, o Gaspar Frutuoso, que são Os Soldados da Terra, é um, um autor do século XVI que é micaelense. Uh, o Frei Diogo das Chagas, que é o espelho cristalino em, em, em jardim de várias flores, 1650, acerca disso. A História Insulana das Ilhas a Portugal, sujeitas a António Cordeiro, 1707. O Francisco Ferreira Drumon, que são os Anais da Ilha Terceira. O António Lourenço Silveira Macedo, História das Quatro Ilhas Fomos Citorna. Isso também o Arquivo dos Açores, que é uma monumental informação contida em 15 volumes e que estão disponíveis na internet, como, aliás, a maior parte desta informação, coisa que não acontece no continente, está disponível eh, nos sites açorianos. Para além disso, os arquivos. Os arquivos é uma novidade que eu. Tal como passámos do telefone fixo para os telemóveis e passámos do tempo não digital para o tempo digital, nós somos testemunhas disso, também na pesquisa histórica evoluímos muito. Há 20 anos uma fotocópia era uma dificuldade, hoje temos a fotocópia em casa no computador. E, portanto, podemos entrar nos arquivos franceses, espanhóis. Brasileiros e assim sucessivamente, e portanto, a atividade de pesquisa do historiador hoje está muito mais facilitada do que antes. E nos arquivos dos Açores, ainda por cima, e o arquivo histórico da Biblioteca Central de Marinha, a mesma coisa, não está cá a doutora Isabel Beate, deve lhe muitas atenções, o elogio já foi feito pelo Pires Lima um dia destes, mas são pessoas que já não guardam apenas os documentos, mas existem para servir os utentes, os pesquisadores. E, portanto, dão informações, trocam, mandam, mandam por e-mail, etc. E hoje torna-se muito mais simples. E depois há os institutos culturais, que é uma coisa que penso que é única naquele espaço tão pequeno. O Instituto Cultural de Ponta Delgada, o Instituto Histórico da Ilha Terceira, o Instituto Açoreano de Cultura, o Núcleo Cultural da Horta, o Observatório do Mar dos Açores, todos têm publicações, todos publicam textos de uma riqueza extraordinária que dão a possibilidade às pessoas estudarem. E eu permito-me ler sobre isto um pequeno texto da autoria do professor Luís Filipe Tomás, num prefácio de um determinado livro, que junta a fome e a vontade de comer. Oi, são bem, é rápido. Se há parte do que foi o Império Português sobre o qual se tenha escrito, em prosa como em verso, sem sombra de dúvida que essa é Goa. Tal profusão é, em boa parte, fruto da pujança intelectual do próprio território que, dentro do nosso espaço cultural, o Império, que quiçá apenas nos Açores encontra paralelo. Portanto, o professor Luís Tomás tem a percepção de que Goa e os Açores estavam acima da média nacional no plano cultural e da intelectualidade. Ainda para fazer isto, a vasta bibliografia que há. Eu cito mais de 100 uh, trabalhos para permitir às pessoas pesquisarem mais. A imprensa regional, que é riquíssima, um naufrágio no um século XIX, na imprensa regional está de, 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 descrito de uma certa forma, mas é, em princípio com verdade, embora nós saibamos que perante um facto, um acontecimento, uh, verdadeiro ou não, há várias formas de o escrever, suscita diferentes interpretações. E finalmente aquilo que, em termos académicos, chamam no, na, na sociologia as entrevistas e a observação participante. Observação participante porque, quando redigi o roteiro, andei nas ilhas todas, falei com muita gente e ficaram de ouvido muitas histórias uh, que agora se podem contar. Passemos agora ao livro que aqui está. Uh, sobre o livro, a primeira coisa a falar é sobre a capa que eu acho que, foi uma felicidade para mim ter esta inspiração. Porquê? Isto é uma fotografia, num caso do Pico, no outro do Fayal, do panorama. O panorama era uma, uma, uma faixa que se usava em meados do século XIX, antes do cinema, era pintada uma cena, por exemplo, os, os panoramas em França. Uh, exaltava o Napoleão e as suas conquistas e as suas batalhas, e nomeadamente a sua ida ao Egito. Uh, uh, na Inglaterra, as, as viagens do comandante James Cook aos Mares do Sul. E, portanto, foi encomendado às tantas, em New Bedford, um panorama sobre uh, a, viagem, uh, a viagem à volta do mundo da Baleação. Uh, essa. essa um, esse, esse panorama tem 380 metros de comprimento, acho que é o maior que existe nos Estados Unidos. Teve deteriorado muitos anos e agora foi recuperado. E, portanto, havia na altura dois tipos de panoramas. Um era a faixa que era enrolada de um lado, ia passando e, o, e os espectadores sentavam-se. Uh, este bilhete mostra que custava 25 uh, Não sei onde é que se aponta isto. Está tá ali. Tickets 25 cêntimos. Do, uh, do original panorama, Whaling Voice, Round the World, etc. E portanto são 380 metros que tem uh, portanto, desde New Bedford e Nantucket, que fica próximo de New Bedford, e portanto a seguir vem vem a Horta, o pico e o Faial, daí passam a Cabo Verde, Rio de Janeiro e depois passam para o Pacífico e são 380 metros de, de, de panorama. No caso destas duas secções do pico e do feial há uma réplica no museu do balieiro nas lajes do pico. Quanto ao livro, o livro tem uh, o miolo são três partes essenciais. A primeira é formal. Uh, e, portanto, tem o prefácio que o Sr. Almirante fez o favor de, de, de redigir e que eu agradeço. Uh, tem depois o, o, a explicação do propósito, o agradecimento às pessoas que mais me ajudaram, está lá também. Uh, e tem uma introdução mais geográfica, porque pode haver um leitor no limite, não dentro da Marinha, que não saiba quantas ilhas há nos Açores. Ou, enfim, descrever minimamente as Ilhas dos Açores. E depois tem duas partes, uma são 40 páginas, outra 214, com 15 capítulos e com 71 histórias. Ora bem, uh, o, nesta parte da apresentação, ainda aqui, uh, eu tenho os agradecimentos e os agradecimentos. Uh, queria repeti-los aqui, sobretudo ao Presidente da Academia de Marinha, como já referi por me ter escrito o prefácio, e pelo conhecimento que deu a este trabalho. E depois o Conselho Académico que o aprovou e lhe deu seguimento, eu fico muito grato. Depois também queria agradecer ao Secretário-Geral Erlander Zambujo. Uh, que não está aqui presente, que foi também um, um grande amigo e que, enfim, andámos embarcados com o Igê Brandão nos Açores e, portanto, foi um defensor deste projeto. E o seu substituto, o comandante uh, Rocha de Freitas, que também pegou nele com entusiasmo e eu agradeço-lhe também muito. Depois aos senhores professores Teodoro de Matos e Vitor Rodrigues, porque uh, me quiseram uh, uh, agradar com um pós-fácio que dá alguma credibilidade enquanto professores da Universidade dos Açores e que pelo menos atestam a seriedade do que está escrito. Mal ou bem, mas com seriedade e com vontade de acertar. Depois, a todos que me ajudaram, a doutora Isabel Beato, a doutora Ana Maria Vilas Boas Tavares e, pronto, e sobretudo nos Açores. Ainda nesta parte primular, eu destaco já no fim, que tem uma nota final, os referidos pós fáceos e um índice analítico, como foi sugerido, e bem, por Sr. Professor Teodoro de Matos, que realmente valoriza bastante o trabalho. Passemos então à parte uh, uh, inicial, portanto, a breve síntese histórica ou marítima. Eu hoje uh, dizia que até trato de erupções. Se o professor Vítor Hugo Forjás, assistisse ao que eu falei, fartava se de rir. Ele é que é o um especialista de vulcões, não sou eu. Mas eu quis fazer nestes 15 pontos algumas hum, artigos simples e acessíveis como ponto de partida para quem quiser estudar mais e para a compreensão dos episódios que vão a seguir. Sobre o descobrimento e povoamento dos Açores, sobre as viagens de exploração para o Ocidente, sobre a expansão marítima e as carreiras das Índias que, se, que vinham do que, que passavam pelos Açores, a União Ibérica e as suas consequências nos Açores, foram, foram graves, na minha opinião, as lutas liberais e depois está ali a vermelho o 6 e o 7 para eu falar um bocadinho mais detalhadamente o curso e a pirataria nos mares dos Açores e a baliação dos mares dos Açores. Depois tem as duas guerras mundiais que eu vou passar por cima, as erupções submarinas, a meteorologia dos Açores, dos portos, depois gostaria de falar um bocado sobre a construção naval, o isolamento insular, a cartografia náutica e um capítulo que me é muito caro, que é o mar e a entidade cultural açoriana. Portanto, Maia, por favor, também o um meu agradecimento ao Maia, porque me está a ajudar, porque eu baralhava muito com isso. Ora bem, o curso e a pirataria. Nos Açores começou praticamente, estes foram descobertos. E há um texto, portanto, a diferença todos sabemos, mas eu vou referir. O corso é, é o assalto é, em terra ou no mar, mas é, tutelado por um poder qualquer, do rei, de um soberano, é, e portanto são, estão ao serviço de alguém. A pirataria não estão ao serviço de ninguém, é o saque puro e duro. E, portanto, houve piratas e houve corsários nos Açores. Os primeiros foram os franceses, provavelmente de Epe. E, de tal maneira, isto era grave que há registros de 400 e tal. Há uma autora que tem um estudo sobre isso publicado nos Açores. Mas, em 1552, já foi, já foi uma equipe aos Açores para estudar a defesa da Ilha Terceira, defesa contra os corsários na Terceira, já em 1552. E, portanto, os corsários franceses são os primeiros que aparecem nos Açores. Depois os ingleses, mas os ingleses é na lógica de, do assalto às naus que vinham da carreira da Índia e que vinham da Nova Espanha, nas Índias Ocidentais Espanholas. E, portanto, tentavam esses assaltos e, por vezes, porque precisavam de abastecimento de água, de lenha, de víveres, etc., assaltavam também as populações, umas vezes negociando, outras vezes pilhando, saltando. E, portanto, os nomes mais famosos são todos almirantes na Inglaterra, mas, para o resto do mundo, são uh, cursários e são piratas. Francis Drake, por exemplo, Sir Francis Drake, foi o, o homem que deu a volta ao mundo a Sir Fernando de Magalhães, mas era um pirata. Jorge Clifford, Conde Cumberland, Walter Hall, etc, assaltaram a Ilha das Flores, assaltaram a Ilha de Santa Maria, tentaram ir à Graciosa uh, e assaltaram o Feial, a Cidade da Horta. Portanto, os cruzais ingleses. Depois passou-se para a fase da pirataria barbaresca. Eram os indivíduos de Argel, de Tunes, de Salé, etc., que saindo do Mediterrâneo passaram a vir também para os Açores. Mas, sobretudo, para capturar populações. E o assalto de 1616 à Ilha de Santa Maria capturaram 200 e tal pessoas, das quais dois terços regressaram... Um terço, um terço, 200 e tal, são 70 pessoas que ficaram lá, escravizadas, etc. Houve outros assaltos, mas o que é curioso é que o de 1632 a Ilha do Corvo foi de 10 naus, é assim que dizem os textos, 10 naus turcas, embora sejam argelinas ou marroquinas ou magrabinas, foram expulsas pelos habitantes do Corvo, que é uma coisa. Notável. Tanto foi uma inspiração divina, foi Nosso Senhor que conseguiu uh, safá-los disso. Avaliação. Avaliação é uma, foi uma, faz parte da história dos Açores e da sua identidade a partir do século XIX. Há registros desde, desde, praticamente desde o início, uh, mas a parte que nos interessa essencialmente é o seguinte: em 1806, o Sr. John Dabney, Veio de Boston e estabeleceu-se no Fayal como negociante. Depois da sua morte, lhe o seu filho Charles Dabney, 1826. E ele, então, como era de Boston, conseguiu motivar os baleeiros de Boston e de Massachusetts para fazerem base no Fayal, porque ele, enquanto ship chandler, portanto, abastecia navios, etc. Ele ia ganhar com esse negócio. E, portanto, no ano de 1627 vieram seis navios. E depois vieram mais. Eu leio aqui. Foi de tão profícuo resultado a propaganda feita por Carlos Dabney que, no ano de 1827, mandaram citado por Torte seis navios baleeiros americanos. No ano seguinte, 15. No seguinte, 37 no seguinte 64, no seguinte 87 e assim foram aumentando até que em 1839 o seu número foi de 169 e em 1841 de 180. Isto é escrito por Florencio Terra que é um intelectual açoriano que foi reitor do Liceu da Horta durante muitos anos. Ou seja, esta fotografia mostra e dá-nos uma ideia do que seria 180 veleiros baleeiros no Porto da Horta. Evidentemente que isto alterou o tecido demográfico da ilha, porque precisavam de gente para as suas tripulações, iam, imigravam, uns voltavam, outros não voltavam, e, portanto, a ligação dos açorianos aos Estados Unidos, seja na Nova Inglaterra, seja na Califórnia, começa ou intensifica-se a partir desta altura. A, a, a Comissão Baleira Internacional, nos anos, nos, nos anos uh, 80 do século passado, Começou a pressionar e, por fim, acabou a baleação, salvo erro. A última foi no, em, mil, em mil, um, 1983. Essa atividade foi reconvertida e hoje está muito na moda o whale watching. Portanto, vão excursões, vão ver baleias e depois dão um papelinho e levam as crianças, os jovens, põem cruzinhas nas baleias que viram e tal. E, e acho que é muito rendosa. Uh, eu também me agrado muito a história da construção naval açoriana e os seus tipos de embarcações. Só se constrói, e até hoje, em madeira, nos Açores. E no início, construiu-se um galeão na Ilha do Pico, na chamada Prainha do Galeão, no século XVI, e um galeão ou dois no Porto Pim, na Horta. Mas onde se desenvolveu mais a, a, a construção naval foi na Vila da Povoação, na ilha de São Miguel. Uh, porque a ligação dentro das ilhas era normalmente feita por mar. Não havia estradas, não havia automóveis e, portanto, as pessoas não havia, se calhar, moares, não sei, essa, mas era por mar. E, portanto, a construção naval tinha um, um grande, uma grande uh, uh, intensidade. Simplesmente uh, aconteceram dois fenómenos engraçados, sinal quase contrário. Um é o Sr. João Maria Teixeira, que emigrou para os Estados Unidos e foi trabalhar para uh, Nova Inglaterra. E, portanto, foi trabalhar como carpinteiro, que era o que ele fazia, fazia mesas, cadeiras, lá no Pico, e foi para lá e foi trabalhar num estaleiro. E aprendeu a construção naval. Regressou, trouxe técnicas e, portanto, é considerado o primeiro construtor naval açoriano. E é assim que aparecem várias publicações. E há o Sr. Manuel Inácio Nunes, que... Já, já mais tarde, vai também para os Estados Unidos, vai para a Califórnia, junta se a um irmão, forma uma empresa e pouco tempo depois já fazia os iates para os milionários americanos, de belas linhas e, portanto, eram os construtores preferidos dos americanos. Entretanto, ele veio de férias à Terra Natal, trouxe os riscos, os desenhos, os riscos, senhor engenheiro, senhor almirante, trouxe os riscos passou a informação e desenvolveu-se a construção naval uh, através de a construção de lanchas do canal, Pico Feial, e atos do pico que eram os atos interilhas, as canoas baleeiras, aquelas que iam até junto uh, do cetáceo para o matar, e mais recentemente os atoneiros. Hoje está em crise uh, a construção naval. Agora temos aqui Outro aspecto só para falar, como introdução aquilo que são os três tipos. Embora aqui só apareçam dois de, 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 de transportes, um é entre ilhas do grupo central, em que a calheta, lancha e as palamacas construídas ambas em Santa Mar do Pico, asseguravam e eram famosas e estão na memória de sucessivas gerações uh, do grupo central. Hoje já foram substituídas por ferry boats modernos que até encalham e tudo. Depois, os diatos do Pico, que faziam a ligação uh, das ilhas do Grupo Central Pai da Terceira e, sobretudo, para as festas do Sr. Santo Cristo em Ponta Delgada. E faziam esse serviço todo. Isso depois veio a acabar com um despacho de 1953... Quando o ministro da Marinha, Américo Tomás, proibiu os atos do PIC de Ponta delgada para favorecer a empresa insular de navegação, que tinha os Cedros, o Arnel, e, portanto, passaram a ter esses navios. Finalmente, o isolamento dos Açores. Reparem que só em 1926 é que se realizou a primeira viagem aérea Lisboa, Ponta delgada, dois camaradas de Marinha, comandantes Santos Moreira e Neves Ferreira, portanto, da aviação naval. E isto, quatro anos depois da viagem no Gago Coutinho e Ciclubro Cabral, foi a primeira viagem aos Açores. E, portanto, uh, o isolamento era grande até que surgiram estes dois navios, o Lima e o Carvalho Araújo, que estão na memória das pessoas mais velhas das ilhas, que era a ligação ao continente desde então. Uh, modernamente, já agora, uh, sobretudo depois da autonomia de 76, hoje todas as ilhas têm aeroportos. Outra coisa para falar, que eu acho interessante, ainda sobre aquilo, eu permito-me ler aqui um texto muito engraçado de Gaspar Frutuoso, vou ser rápido, como tudo, como é que se fazia a ligação, antes das lanchas, a ligação entre o Feial e o Pico, porque das outras era muito mais difícil. Do Pico, da parte da freguesia da Madalena, por onde o canal entre ele e o Feial é mais estreito, que será como uma légua de largo, porque na dita freguesia não há botes. Quando alguns querem passar ao feial, fazem de noite tantos fogos ou de dia tantos fumos quantos passageiros há para passar. E às vezes não há mais que um passageiro que tem necessidade de ir ao feial e faz não um fogo, mas quatro e cinco para que o vendo os barqueiros para que vendo os barqueiros daquele fogo, aqueles fumos ou fogos, vão logo em seus bateios buscar aquela gente. E de cada passageiro em bom tempo leva um vintém, e em tempo de tempo 30 ou 40 reis, ou mais. E o que fez cinco ou seis fogos sendo só, paga tantos vinténs quantos fogos fez. Portanto, estava uma, uma ardilosa e tal. Uh, sobre esta parte, a cartografia náutica dos Açores, só de três apontamentos uh, simbólicos. São, primeiro, a mais antiga, carta dos Açores, é uma carta manuscrita, As Ilhas Isoladas, está no manuscrito de Valentim Fernandes, 1507. Não tem conformidade, portanto, ainda não tem o formato, chama-se conformidade, não, estão Depois, a mais famosa ilha, de, uh, Carta dos Açores, foi desenhada por Luís Teixeira, que trabalhava para Abramo na neste Atlas, que é o Teatro Orbis uh, Terrarum, é assim que se chama, 1570, é considerado o primeiro Atlas uh, e que numa edição de 1584 teve dezenas de edições em várias línguas. Tem esta carta uh, e que hoje é, é, aparece como ilustração, como um ícone, de, um ícone de, uh, dos Açores. 1580. E durante cerca de 200 anos todos os cartógrafos ingleses, franceses, flamengos, holandeses, Desenhavam isto com pequenas nuances, iam alterando, mas sempre isto. Até que os ingleses, quando começaram a dominar o mundo, na época vitoriana, e passaram a ter navios hidrográficos por todo o mundo, na costa de Moçambique, o capitão Owen, nos Açores era o capitão Vidal, teve quatro anos lá, e fez o um levantamento. E reparem que estas cartas já têm grande conformidade. Entretanto, já tinha sido descoberta a longitude, não é? Quando, a longitude, o processo de, de determinar a longitude, nos finais, uh, na quartel, no último quartel do século XVIII, e, portanto, estas já tem conformidade. E eu lembro-me, eu lembro, enquanto estava no Instituto Hidrográfico, estas cartas ainda uh, havia nos nossos navios. Apesar de já haver cartas, produzidas pela missão hidrográfica das ilhas adjacentes. E, portanto, esta é a evolução com estes três saltos para a coisa. Passemos agora ao último destes capítulos introdutórios, que é sobre o mar e a identidade. Não é clara a ligação dos açorianos ao mar. É um assunto que tem que ser muito analisado. Mas, na parte que me interessa, e vou ser faccioso, está aqui expressa a ligação dos açorianos ao mar. Em primeiro lugar, está o Museu dos Baleeiros, que é um museu de excelência, não vou dizer que é o melhor que há nos Açores, mas é um museu de excelência temático sobre a baleia, com uma grande coleção de scrimshaw, de embarcações, e com a tal réplica do tal panorama que mostramos há bocado. Depois, a herança daquela embarcação que ali vai, que é o IAT. Portanto, inicialmente iam à vela e a remos até próximo do, do cetáceo. Depois ia a baleeira com sete pessoas, em que um era o arpoador e seis eram remadores. E dessa canoa, ou IAT, que está ali, mantiveram, recuperaram, mantêm nos clubes náuticos quase todas as terras e fazem regatas no verão, que é um, um, um acontecimento realmente interessante. Depois temos ali um pósterzinho, que é a capa de um catálogo, sobre os parques arqueológicos subaquáticos. Há 18 parques, salvo ver nos Açores, que são consideradas zonas proibidas para o um mergulho de recreio. Apenas para investigação e são normalmente um restos de navios naufragados. Naufragados, que diz a Unesco, serão um milhar. Que diz a Comissão Europeia, que diz que é mais de um milhar de navios naufragados nos Açores. Há muito para descobrir. Aqui temos o caso do Scameshaw, que agora não há avaliação, não há baleias, não há dentes, mas que havia muitos artistas nas ilhas do, do Triângulo com eh, o Show. Os faróis fazem parte da nossa identidade marítima. Não vejo aqui nenhum diretor de faróis. Daqueles que... Eh, o Amaral Pereira? Né? O Amaral Pereira? Né? Sim, sou diretor. Ele então, não é habitual aqui, não estou habituado a ver. Tem aqui também o caso das, das calçadas. Os passeios das ruas com elementos marítimos, como não se vê em mais lado nenhum. Estes, por acaso, são de Ilha de Pica, há no Faiola e não sei mais ilhas, mas que eu acho que também é um elemento. Coisa. E, finalmente, estas duas imagens que mostram o seguinte: esta aqui. Esta aqui mostra. No dia 4 de fevereiro, portanto há 11 dias, expõe património subaquático a Aquática Soriano, na Ilha Graciosa. Aquela ali, de, a partir do dia 11 de fevereiro, uma exposição de 100 da Aviação Naval. Ou seja, a Aviação Naval, obviamente, vai mostrar os hidroaviões, deve mostrar os hidroaviões, deve mostrar a fotografia dos pilotos, da base de hidro... Ou seja, uma relação grande com o mar e com a marinha. Aqui temos, portanto, como estão vivas culturalmente as atividades ligadas ao mar eh, nos Açores e com a atualidade. Falta-me dizer ainda aqui outra coisa. volte por favor. Até, até o século XVIII a literatura falava francesa e espanhola nas Ilhas Terceiras. Eu tenho uma edição do Derrotero das Las Islas Terceiras 1860 ou 70. Uh, as cartas do Tofinho de São Miguel, lá estão Ilhas Terceiras. Os, os holandeses chamavam as Ilhas Flamengas. E os americanos e os ingleses, as Western Islands, ou seja, as Ilhas Ocidentais. O termo Açores demorou muito tempo a ficar na literatura, ou na toponímia mundial, como existe hoje. E pronto. Vamos passar lá à parte 2. a parte 2 a parte 2 são 71 histórias ou episódios e como eu dizia esta manhã só a batalha de Vila Franca a que Gaspar Furtuoso chamou cruel e espantosa já agora um parênteses para dizer, Gaspar Furtuoso, já falei várias vezes era um padre nascido em Ponta Delgada em 1522 morreu em 1591 era doutor em Teologia pela Universidade de Salamanca e era padre vigário em Ponta Galgada e na Ribeira Grande, quando foi esta batalha. Portanto, é um, um, é um indivíduo que tem muita credibilidade no registro que faz, mesmo não percebendo navios, etc. Uh, tinha cultura universitária, tinha inteligência e conhecimento e era padre da Ribeira Grande. Portanto, era do outro lado da ilha que houve esta batalha. Esta batalha, que os historiadores espanhóis dizem foi a maior batalha do século XVI, a maior batalha naval um, e que foi. Eu vou ler. Uma frota de guerra francesa foi derrotada e tem a sua explicação atrás dela. Estava a genialidade do almirante Álvaro de Bazan, dele marino, dele tático, da perícia, da responsabilidade, do compromisso com o dever e a honra definitiva de um Álvaro de Bazan, Marquês de Santa Cruz. Portanto. Os, os espanhóis não são nada modestos a pegar nas nunca vi dizer nada a isto a respeito do Vasco da Gama nem de ninguém. Ora bem, a batalha de Vila Franca foi entre a frota de Filipe II, 1582 e o candidato à sucessão do Cardeal Dom Henrique, que era o Dom António do Crato Eram primos, eram ambos filhos netos de Dom Manuel. Mas na altura a guerra é guerra. Conseguiu o, o D. António de Crato arranjar mercenários e uma esquadra francesa comandada pelo Strozzi. e a, esta do Álvaro de Mazã veio uh, de Sevilha e de Lisboa e encontraram-se às tantas um galeão por acaso português saiu da sua formatura depois de Larue e dirigiu-se aos franceses e como diz o comandante Saturnino Monteiro que bem estudou isto diz foi uma molhada de oito navios e mataram-se todos uns aos outros Conclusão disto, uh, entre outras, é a seguinte. Uh, Gaspar Futoso diz que morreram 3 mil pessoas, 3 mil indivíduos. O Herrera, um estudioso espanhol, mas puxando a favor da Espanha contra a França, diz que foram 3.500. Morreu muita gente. E o Dom Álvar de Bazan, portanto, um bocadinho na linha daquilo que hoje se diz os direitos humanos ou os direitos humanos, mandou enforcar. 150 indivíduos na Praça de Vila Franca do Campo. E, para dar o exemplo, 25 foram no ponto mais alto do Ilhéu da Vila enforcados. Isto porque 80 foram degolados, que eram os fidalgos. Portanto, era esta a, a crueldade de 1582 da cruel e espantosa batalha de Vila Franca. E há livros só sobre isto, não é? Uh, isso agora, se há livros, podemos estar a falar aqui muito tempo, se eu soubesse. Mais coisa. A, outra, a outra história que vos queria falar, que é pouco conhecida, é a seguinte: em determinada altura, 1585, começou uma guerra que durou muitos anos entre a Espanha e a Inglaterra. Na Espanha estava Filipe II, na Inglaterra estava Isabel I. Eram praticamente da mesma idade. Mas uh, estiveram sempre em guerra, por motivos religiosos, se calhar outros também. E, portanto, uh, a Espanha e a Inglaterra entraram em guerra em 1585. Portugal passou também a ser inimigo da Inglaterra. E então os ingleses passaram a mandar uh, as suas frotas para a espera, nos Açores, à espera das naus que vinham não só da Nova Espanha ou das Índias uh, Ocidentais, mas também da Carreira da Índia. E foi assim que capturaram um galeão São Felipe, 1587. E mais quatro anos depois, ou cinco anos depois, o galeão mais famoso daquele tempo, que era o Madre Deus, que foi intocado com cheio de riquezas para a Inglaterra. E foi assim que também explodiu, depois de um violento combate com ingleses, Cinco Chagas, em frente ao Fayal. Explodiu e salvaram-se, como há um trabalho do professor Vitor Rodrigues fala disso. Salvaram-se duas ou três pessoas, aliás sete, duas que comeram novos para receber um resgate foram para a Inglaterra. O senhor conta essa história. Ora bem, este navio era comandado por Richard Granville e este navio tinha sido comandado por Francis Drake na invencível armada na, na guerra de 1500, quando a Espanha tentou dominar a Inglaterra. Portanto, era um navio muito simbólico da, da, da armada inglesa. Há vários livros que falam disso. Lá está um. E aqui tem como é que foi tirado isso de, de, um, de um livro. Como é que se fez? O, os, uh, os espanhóis chegaram ao sul da Ilha das Flores, viram as suas forças por leste e por oeste da Ilha das Flores e foram uh, cercar os navios que estavam na, junto de Ponta Delgada, que é o nome daquela baiazinha lá em cima. Todos fugiram, mas o rei veio, porque tinha pessoal em terra ou porque se atrasaram em qualquer coisa, não saiu a tempo, foram cercados e, portanto, foram 15 horas de luta e os sobreviventes do revanche foram 60, todos feridos. E o próprio comandante, o Richard Granville, foi capturado ainda vivo, mas não resistiu durante dois dias. E uh, diz um académico português, Costa Ramalho, num trabalho que fez sobre isto, Diz o seguinte, antes de Nelson, e nós não sabíamos isto, eu não sabia, antes de Nelson, é Richard Granville o símbolo máximo do heroísmo e tenacidade dos marinheiros ingleses. E nem a glória do vencedor de Trafalgar conseguiu apagar a recordação brilhante do feito de armas cometido no começo, no começo da última década do século XVI em águas açorianas. Portanto, para os ingleses. Tão importante quanto Nelson é o Richard Granville e este combate. Uh, ainda ligado a este combate, passemos agora a outra, outra coisa, eu não posso deixar, não podia deixar de meter este homem e esta personalidade no livro, nestas histórias. Linshotan é um indivíduo, uh, muitos aqui sabem bem quem é Linshotan, mas eu vou repetir de forma simples. Linshotan, uh, é um, um indivíduo nascido uh, na, na Holanda, na República Unida das Sete Províncias Unidas, dos Países Baixos, que emigra para Sevilha, em, porque era o centro de comércio mundial na altura, e Lisboa, e arranja um emprego como secretário, secretário do arcebispo de Goa, e vai para Goa, e durante seis anos está em Goa uh, como secretário do bispo e aprende tudo, todos os segredos dos portugueses. E como era bom desenhador, começou a desenhar cartas. Portanto, os pequenos, naquela altura, já iam até ao Japão, iam já até à Coreia, obviamente às ilhas da Insulíndia, toda a costa do Oceano Índico, e, portanto, desenhou mapas. Quando acabou a comissão dele, voltou. Voltou e quando chegou, quando estava já na Ilha Terceira, em agosto de 1589. Em agosto de 1589, houve um temporal, e o Galeão de Malaca, diz ele, que era muito rico em ouro, em prata, em, em, não era, em tecidos, em porcelanas, e também, obviamente, em especiarias, afundou-se. E um dos mercadores que lá vinha ficou muito triste e pediu-lhe oh, ao o oh, ao oh Jean Hugo, ajuda-me aqui, e ele ficou dois anos lá, na Ilha Terceira. E durante essa altura desenhou este mapa, que é o mais famoso mapa da Ilha, terceira, Ilha de Jesus Cristo, da terceira cidade de Angra. Pronto. Mas este homem, que esteve lá dois anos, assistiu, dois anos depois, ao regresso da armada que vinha da Ilha das Flores, que era a armada da carreira da Índia Portuguesa, a armada que vinha da Nova Espanha e mais aquela do Álvaro de Bazin, que lá tinha estado no combate contra os ingleses, vinham todos, trazendo o seu troféu de guerra, o roi para a Terceira. Veio um temporal, e dos 140 navios, salvaram-se 22 ou 23, que chegaram depois a Lisboa. tanto aí perderam-se muitos. Foi uma tempestade que eu leio aqui um bocado. Assim, encontrando-se ainda juntos para em boa companhia regressarem à terceira, os tais 140 navios, surgiu de repente e subitamente uma tamanha tempestade e trovoada que os das ilhas afirmam não haver memória de se ter visto ou ouvido tal coisa. E parecia que o mar iria devorar a ilha terceira, pois a água saltava por cima dos recifes e da terra que é tão alta que mete medo olhar para baixo. E até essa altura chegava o mar, deitando para a terra peixes vivos. E essa tormenta não foi um ou dois dias com o mesmo vento, mas sete ou oito dias contínuos. Entre estes também se encontrou um navio inglês tomado. O Rei Vans, que ficou num recife perto da Costa de Santa tal modo foi ao fundo feito em cem pedaços. Pronto. Esta é o, o, a história do Linshotan, que é uma figura cimeira da história da expansão europeia, porque uh, chegou uh, quando chegou uh, a Amsterdão, publicou um livro que é o Itinerário, e que conta os segredos todos os portugueses. E quatro anos depois, quatro anos depois, apareceu a Companhia Holandesa das Índias Orientais, a Companhia que é a, VOC, a Companhia Inglesa das Índias Orientais, isto é, o um monopólio durante 100 anos dos portugueses quebrou-se a partir daí. E depois não vamos contar porque não faz parte daqui. Ora bem, eu estou a controlar o tempo e ainda quero falar aqui mais duas ou três coisas que são, por exemplo, o assalto. Argelino à Ilha de Santa Maria. É um deles. Foram capturadas, como eu referia há bocado, 222 pessoas, das quais um terço não regressou. E portanto as pessoas estavam indefesas, e, portanto, isto era uma coisa que aconteceu na Ilha de Santa Maria, mas na ilha de Porto Santo foram cerca de 900 pessoas que capturaram e que levaram para depois receber o resgate. Curiosamente, em 1632, fazem o um assalto à ilha do Corvo e os Corvinos, que eram muito menos, conseguiram resistir, rechaçaram-nos e eles não levaram deles à vante. Um uma outra história, das 71 que lá estão, é sobre, é sobre a erupção submarina. Ah, estava aqui. De 1638. Entre, entre a Ilha Terceira e a Ilha de São Miguel Amém, surgiu uma erupção e uma ilha que tinha quatro léguas. Quatro léguas são mais ou menos 20 quilómetros. Era muito grande. Mas essa ilha depois desapareceu. Reapareceu em 1719. E vou passar a seguir, ainda não. Isto é uma carta de von Koylan, que é o mesmo autor que tem aqui à entrada da academia lá embaixo uma série de cartas. Deste mesmo cartógrafo. Aqui está uma, uma vista da, de, à escala. Tem ali um navio, um navio e tem ali como era a ilha. É a sigla do mar é legente, isto é da Biblioteca Nacional de França, 31 de dezembro de 1719. E tem aqui, agora não vamos ler isto, a Gazeta de Lisboa, isto, seguindo os Moros, um barco junto à Ilha de São Miguel, ele se abrigou o barco da nova Ilha do Fogo. E os inimigos temerosos e admirados semelhante novidade o deixaram. Quer dizer, houve um, um, um navio, uma embarcação que estava para ser assaltada, refugiou-se e os piratas barbarescos assustaram-se a eh, temor aquilo e tal. E portanto, isto também é para vos mostrar, uh, ou eventuais é interessados, que a Gazeta de Lisboa era o jornal daquele tempo, tem muita informação que nos ajuda a compreender certos fenómenos. Uh, voltando ainda atrás, portanto. Aqui já aparecia aquela carta ali de Angra, de Angra era assim que se chamava só o Angra, inspirada no Linchotten, e ali a Baía da Horta, que ainda era pequenina e tal. Aqui São Miguel, de Ponta Delgada e Vila Franca, eram as cartas daquele tempo. Eu não sei holandês, mas isto deve querer dizer Ilhas Flamengas, é o título da carta, não é? E Passemos a outra, que é agora a história da perdição da fragata Astré em Santa Mar. Uh, Santa Mar é na costa norte do Pico e um dia uh, náufragou lá, perdeu-se lá, o termo perdição é quando não se sabe bem o que é e se invocam razões do divino para ter um bom acontecimento, uma fragata francesa que vinha das Caraíbas. Veio logo no dia seguinte o juiz, Luís Correia teixeira Bragança veio do São Roque do Pico e tomou conta da ocorrência. Uh, tomou conta da ocorrência, fez o um inventário de tudo o que apareceu. Contratou 25 trabalhadores que têm o nome de cada um e quanto ganharam, são 14 páginas de documentos manuscritos, quantos cabos, tudo o que foi uh, os dispostos, todos, e foi feito o um inventário dos corpos em que chegou-se em devastadas as pessoas. Houve 138 mortos, 50 franceses salvos, 7 prisioneiros ingleses salvos e também dos 25 moradores, e quanto ganharam com a recolha de corpos e despojos. Portanto, isto é um, é um exemplo de uma coisa que não é única, há muitas outras. Na Ilha de São Jorge houve várias coisas deste género, mas com um tão elevado número de mortos, esta será, porventura, a mais, mais curiosa e mais importante. Os destroços desta fragata foram localizados em 2008, por uma equipa de arqueólogos e tal. Passemos agora à derrota miguelista que foi decisiva para a mudança de regime em Portugal do absolutismo para o liberalismo, da passagem do regime para a idade moderna. Eu tenho ali aquelas datas todas, vou ver se consigo só para vos lembrar, 1808, fuga da família real para o Brasil, 1820, a moção liberal do Porto porque queriam um o rei, o rei vem para cá em 1821, Dom João VI, 1823, a Vila Francada, o filho de Dom Miguel queria que o pai cedesse aos, não cedesse aos liberais, então foi, foi exilado compulsivamente para a venda da Áustria. 1826, morre o rei, o rei morre e, como os filhos, varões, estavam na Áustria e outro no Brasil, que era imperador do Brasil, ficou a sua filha Isabel Maria a tomar conta, a reger o rei. Chegaram negociações em 1828. O Dom Miguel comprometeu-se a vir respeitar a Constituição, a ficar de regente e casava com a sobrinha, Dona Maria II ou Dona Maria de Glória. Bem, os liberais reagiram, não aceitaram aquilo e fizeram uma revolta no Porto e perderam. No Funchal e perderam. Na Ilha Terceira não perderam. E então foram cercados todos por uma esquadra do o, o general Souza Prego, cercou aí a Terceira, e eles, entretanto, receberam reforços, e um deles foi António José de Souza, Manuel de Menezes, Severino de Noronha, vírgula, conde Vila Flor e, mais tarde, Duque da Terceira, e que ficou a comandar aquelas tropas todas. E quando, no dia 11 de agosto de 1829, estes desembarcaram, Nao, Dom João VI fez 1.391 tiros, como diz o, almir, o comandante Satorino Monteiro, e levaram uma tareia, tiveram mil mortos e tiveram que demandar, e os liberais ficaram com esta força. Depois vem o rei Dom Pedro, Pedro IV, ou Dom Pedro de Bragança, ou Dom Pedro de Alcântara, vem, toma conta da situação, e depois, mais tarde, vem a embarcam para o continente, desembarcam lá em cima, na, na praia de Pampelido, ou do Mindelo, e pronto, depois acaba a guerra em 1834. Esta batalha da praia, que fez com que em 1837 a rainha Maria II determinou que se passasse a chamar Praia da Vitória, como determinou que Angra passasse a ser Angra do Heroísmo, é um dos acontecimentos uh, muito importantes das lutas liberais e da história dos Açores. Aliás, quem elogiava muito isto é o professor Vitorino Mézio, que era desta terra da praia. Estamos a aproximar, ainda há aqui tempo para contar mais duas histórias. Esta aprendi com a doutora Isabel Beat, que não está cá. Deu-me um dossiê para ler e descobri lá aquele documento. É uma carta do delegado marítimo do Corvo, chamado Luís Arruda, para o capitão de Porto Orden. Apareceu aqui uma escuna e fui lá, estava fundeada, não, carregada de madeiras, não tinha ninguém, não tinha sinais de nada. Então já a rebocámos para o Porto da Casa. E como outros documentos dizem, era tradição, na Ilha do Corvo, quando era capturado um navio, era dividido os pertences por todos irmamente e não houve problemas. E dividiram aquilo tudo. E a história acaba aqui. E eu fiquei com pena. O que é que seria o Henry Clausen Jr.? Então, um dia na internet, vantagem da internet, descobriu um site do Departamento de Comércio dos Estados Unidos que tem uh, navios perdidos americanos. E eram 30, 40 por mês. O Maia, pode apontar ali, por favor. Há aqui uma coisa que diz, que diz, que diz, que diz, que diz. É aqui. Está aqui. Abandonado. Eu fiquei com isto, mas não fui mais longe que isto. Até que um dia, naquelas curiosidades que às vezes, quando a televisão não interessa, estamos a fazer, fui a um, um site de uma leiloeira. E vi leilão de uma medalha. E a medalha tinha um certificado. E o certificado contava a história, a seguinte história. Ah, agora não tenho aqui, nem vamos ver aquilo. Foi o presidente dos Estados Unidos que eh, conferiu esta medalha a dois ou três elementos da guarnição de um determinado navio. O que é o que foi? O navio vinha dos Estados Unidos, o navio americano, Snowden. e viu uma coisinha no mar. E passou a ver pessoas lá, deixou se para lá e tinha dez pessoas sobre, uh, uh, sobre, um, sobre o navio, a parte visível do navio, incluindo uma senhora que cantava hinos religiosos, que era a mulher do comandante, que ia em lua de mel, eram dez pessoas a bordo, salvaram-nos todos. Mas estava muito mau tempo e ficou considerado um atiroito, o navio era inglês. E, portanto, neste nesta certificado, tinha também os jornais daquele tempo de tarde que era a base deste navio e que explica tudo, conta esta história toda. Portanto, uh, isto mostra como, através de uh, cruzamentos e pesquisas diversas, podemos reconstituir uma história interessante. É que o naufrágio do Slavonia é, é um navio muito grande, trazia 600 passageiros, cerca de 600 passageiros, e vinha dos Estados Unidos para o Adriático. Entretanto, trazia 100 passageiros de primeira categoria e, pura e simplesmente, eles pediram e foram: Ah, gostávamos muito de ver os Açores, passe mais a sul. E ele fez-lhes a vontade. Simplesmente levantou-se no voeiro uns dias antes, ele deixou de tomar a posição, não tinha o sol, deve ter sido uh, sofrido efeitos decorrentes, e uma noite entrou pela ilha das Flores. Uh, é só pelo tamanho do navio, não houve ninguém morreu, e porque se utilizou pela primeira vez o sistema MOS, SOS, que foi lançado e vieram dois navios uh, pedir. Deve ter sido a primeira vez. Uh, hoje, aqui dá um parque arqueológico, e a RTP fez aqui há uns anos um filme de meia hora sobre este, este naufrágio. Também contou a história e, e uh, mostrou que muitos dos salvados deste navio. Estão hoje nas casas das pessoas e no museu. Portanto, as pessoas levaram para casa uh, loiças, armários, e, portanto, esse filme, DRTP, conta toda essa história. Então, uh, esta aqui é uma história também um pouco conhecida, que é o Sino. nós sabemos, conhecemos esta fotografia uh, relativa ao dia 23 de fevereiro, quando a Marinha, o ministro Vitor Hugo da Zede Coutinho e o governo. Mandaram apreender os navios uh, alemães no Porto de Lisboa. É? Eu... Eu ah, obrigado, o... Sr. <laughs> Almirante Barbosa. Uh, e portanto, uh, isto é bem conhecido, esta história. Dos 72 navios, 36 eram em Lisboa e depois havia mais 36, São Vicente de Cabo Verde, em Luanda, em Lourenço Marques, em Murmugão, etc, etc. E havia seis nos Açores, um vapor e dois veleiros em Ponta Delgada e um veleiro e dois vapores na Horta. Então aconteceu o seguinte: receberam ordens, em Ponta Delgada o capitão do Porto não tinha forças, pediu ao exército e foram lá três grupos, em três embarcações, com dez soldados a cada um dos navios, com ordens para não mexerem em nada. Houve um navio quando não me interessa qual para o caso não cumpriram, viram lá uns frascos acharam que era whisky, bebidas finas beberam, era um ácido qualquer e sete morreram pronto no caso aqui da Horta é muito engraçado que a Marinha tinha lá o um, um Assor era um pequeno navio tinha o um capitão do Porto, Matos Moreira o imediato do Assor avô de um camarada do nosso curso o almirante Artur Carmona e portanto foram ocupar os três navios. Um deles era uh, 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 o Max. que esta tarde vai ser o navio escola Sádus. Pronto. E ficamos por aqui e uh, Não vou falar vou contar os capelinhos apesar da presença da senhora Professora Raquel Sobre de Brito, uh, que eu agradeço muito porque tem a fotografia aqui exatamente nesta que é a, reconst a reconstituição não é. Tem o um nome, é um. Isto foi arranjado, um sentido... ali é o... durante o Vulcão dos Caplinhos 57 e 58, que está aqui porque alterou a paisagem marítima, o aspecto atual, portanto... e aqui tem o farol e aqui tem um centro interpretativo subterrâneo onde está com grande destaque as fotografias dos cientistas que tiveram na altura a acompanhar. Incluindo o professor Orlando Ribeiro e a professora Raquel Soares de Brito. Um grande destaque, ainda há bocado lhe mostrei a fotografia que tirei lá. muito obrigado pela sua presença, porque valoriza muito esta apresentação. Aqui é o. Estou a acabar, conforme o Tribunal Pessoal Almirante, é o encalho do Arnel da Ilha Santa Maria. É um caso de incompetência completa e total. Mas, mesmo assim. Mortos ou feridos, mortos ou desaparecidos foram 27 pessoas. Foram salvos por helicóptero, isto é a Ilha de Santa Maria, e por cabos de vai e vem. Isto foi em 1958. Não vale a pena estar, para, sobretudo para a gente que é da Marinha, a explicar como é que isto pode ter acontecido. Incompetência, ponto final. Vamos agora à última ou penúltima história, que é a seguinte: os Açores têm uma tradição de navegações. De tal modo que nos 237 indivíduos que partiram com o, Vasco de... com o... Fernando Magalhães, de São Lucas de Barrameda, para a volta ao mundo, havia 31 portugueses, dos quais dois eram da Ilha Graciosa. Nenhum deles chegou ao fim. E, provavelmente, os do Madruca Madruga, que é este homem, que era pescador... Uh, deve ter pensado eu quero fazer a volta ao mundo já que os outros não conseguiram e no ano 2000 comprou um iate em segunda mão com os dinheiros que poupou na Alemanha deu-lhe o nome Hemingway saiu no ano 2000 e regressou no ano 2002 ele é de São João na Ilha do Pico não ficou contente e cinco anos depois repetiu a façanha, mas da primeira vez atravessou o canal do Panamá. Da segunda, nem quis ir por Seito Cabo Orna, e tornou-se o primeiro Capornier português que se saiba. O Senhor Presidente Jorge Sampaio condecorou como comendador da Ordem do Infante Henrique e fez muito bem. É melhor que marcar um golo. Marque-se um golo no futebol de salão e também ser comendador. Bem, mas isto só para dizer o seguinte. O Juninho de Madruga é realmente um. um um, como é que é dizer? Um herói do nosso tempo. Uh, hoje tem um restaurante na Horta, muito interessante. Portanto, não estou a fazer promoção do restaurante, mas é realmente um, um herói do nosso tempo. Vou terminar, Sr. Presidente, conforme a hora que me disse, e ofereço-vos um poema de Sofia de Mel Breiner e duas fotografias de que eu próprio sou autor. Isto é o Ilhéu em Pé, ou um dos Ilhéus da Madalena, entre o Feial e o Pico, em dia de bom tempo e em dia de mau tempo. E está ali o poema da Sofia de Melo Briner, que eu vos ofereço, espero que tenha sido, uh, enfim, tentei meter o Rocí na rua da Betesga, não sei se consegui. Muito obrigado, sinceramente, a todos por terem vindo, são todos meus amigos, são todos meus amigos, mas eu também vos posso dizer que sou amigo de todos vós, até do Sá, que chegou atrasado, até sou amigo do Sá, que é muito mais novo que eu. E do meu orientador o Canas, e da minha mulher e da minha cunhada, do meu sobrinho, quase oficial-general da Força Aérea, vamos a ver, porta-te bem, então. E do comandante ali em cima. E pronto,